Bom, gente, oi para todos. Beijo, Lori. Beijo para você. Oi, Karina. Oi, Rafaela. Oi, Di. Bondinha. Oi. Oi, gente, tudo bem? Deixe seus oi aí no chat. Oi, minha linda. Oi, Suelen. Vou levantar aqui porque senão eu esqueço que eu tô com isso. Me fazendo ronopono pra tipo André. Obrigada, Elizabeth. Obrigada. Oi, Cláudia, tudo bem? Deixar os oizinhos de vocês. Oi, Raquel. Tudo bem, gente, com vocês? Espero que vocês estejam bem. Oi, Nara. Espero que vocês estejam bem, na paz de Deus. Bom, estou sim, Elizabeth, com uma carinha melhor. Muito obrigada pelos emojis roxinho, de gatinho, de unicórnio. Eu amo. Bom, gente, eu vou com dificuldade para falar aqui com vocês, porque já tô 4 dias com esse cano na garganta e ele incomoda bastante. Por isso eu não posso ficar muito falando, sabe? Nossa, isso é muito ruim. Obrigada pelos emojis. Muito obrigada. Jesus Cristo, volta logo. Me abençoe todos, abençoe a todos. Bom, gente. Então, eu vou falar pra vocês hoje, notícias. Hoje é um dia muito importante aqui pra mim. Como vocês podem ver, eu acordei até um pouco mais animada, tô mais carinha melhor. Porque hoje é o dia de Deus, como diz meu amigo Azama. Oi, Estela. Oi, Patrícia. Hoje é um dia muito importante. Fala pra mim se tá bom o som, que eu não sei se tá, eu acho que esse microfone é muito bom, então acho que não vou ter problemas. Hoje é um dia muito, muito importante, eu quero muito que vocês continuem com as orações e tudo mais. Hoje é um dia que, obrigada, Nara. Hoje é um dia que eu vou fazer um exame muito importante, que é um exame que eles vão aproveitar esse tubo, né, que tá dentro de mim, tá indo até o meu intestino, né? Ele tá fazendo toda a limpeza do meu intestino que está acumulado de fezes. Então, esse tubo eu já tô com ele já tem 3 dias. Então, hoje, né, depois de todos esses dias que eu tô com esse tubo, soltando o meu líquido do intestino, hoje eles vão aproveitar esse tubo. Eles vão colocar um outro tubo dentro desse. Vão aproveitar, porque assim, se eles colocam isso aqui dentro de novo, eu morro, sério. Porque isso aqui é a pior coisa que tem no mundo. É eles enfiar isso aqui por dentro de você, né? No Japão, o procedimento é horrível. Mas isso vai ser assunto para outro vídeo, tá? Não quero focar no que é ruim. Quero focar no que é bom hoje, tá? Então, eles vão aproveitar esse tubo que já está introduzido dentro de mim. O pessoal vai ficar aqui falando, não sei se vai ficar ruim. Mas eles vão aproveitar esse tubo, vai colocar um outro tubo dentro e vão examinar certinho se eu vou precisar, as condições que está o meu intestino, tá? Então, tem lá as dobrinhas do intestino, as paredes, e eles vão saber se meu intestino,
se ele tá colado, se ele tá somente com um cotovelo muito grande, eu não posso dobrar o braço igual eu tô fazendo aqui, eu acho. É, ou se ele tá com um cotovelo muito grande, ou se ele está com um entupimento, que é só uma obstrução mais fácil, tá? Então, depois disso, que eles vão saber se eu vou precisar fazer uma abertura da barriga e fazer uma cirurgia, tá? Então, hoje é depois do almoço, né? Agora aqui no Japão. Aqui no Japão agora são 8h40 da manhã. 8h49 da manhã. O mesmo horário quase que tá aí no Brasil. Da manhã. Então, depois do meio-dia que vai ter esse meu exame, tá? Então, acordei animada. Acordei feliz. Porque eu fiz cocô. É, gente, parece uma coisa besta. Mas é uma coisa muito importante para mim, gente. Ter feito cocô é muito importante. Porque quer dizer que o intestino tá funcionando, entendeu? Se eu não tivesse fazendo cocô e nem tendo gases, eu estaria, sim, sem esperança. Mas, gente, graças a Deus, graças a comentários, as orações, a corrente do bem que a gente tá fazendo, que a gente tá fazendo, eu, vocês aqui do YouTube, pessoal do Instagram, minha família, meus amigos, pessoas que sim sabem que eu sei que tem no coração a gente bem, estão, a gente tá assim. A gente tá criando um bem, gente. Um bem, tudo isso que tá acontecendo. E eu tô tendo ótimas evoluções, tá? Então a médica falou pra mim, ó, o líquido que tá saindo, ó, já tá beleza. Agora, o mais importante é você fazer cocô e gases. Ontem, gente, eu ficava feliz, eu fiz cocô na calça. Foi, gente, foi. Pra vocês verem como que a felicidade. Eu fiquei tão feliz, gente. Tão feliz. Tão feliz. Então, assim, ontem eu fiz cocô 3 vezes. Hoje de manhã eu já fiz outra vez. E a doutora, que veio saber de mim, já veio aqui agora mesmo. Por isso que atrasou a live. Ela veio aqui e já falou comigo. Oi, tudo bem? Como você tá? Eu falei, tô bem. E aí, ontem, como que foi? Falei, ontem fiz cocô 3 vezes e hoje eu fiz uma vez. Ela, ai, que bom, que legal, e, né? Ficou super feliz por mim, gente. E o gases também. Falei pra ela que eu tive poucos. E ela falou, então, depois do almoço vai ter esse exame. Ok? Beleza. Então é isso, gente. O exame que vai ser feito hoje vai me dizer se eu vou precisar de cirurgia ou não. Tá? O que é mais importante, gente, que eu tô super feliz, é que o meu intestino tá funcionando. Ele tá fluindo. Tá fluindo. Eu já tô super feliz. Sabe? É uma coisa simples, uma coisa besta, mas é uma coisa muito importante, né? O nosso intestino. E eu sei que não foi culpa minha que tudo isso aconteceu. De saúde meu, porque eu cuido muito da saúde. Vocês me conhecem. Eu me exercito, me alimento bem, eu sei muito bem a importância que tem o intestino, gente. Porém, né? Porém, essas aberturas que a gente faz na barriga, todo mundo, né, que tem esse tipo de procedimento, uma vez na vida que abriu a barriga para fazer qualquer coisa, pode ter obstrução intestinal. Todo mundo, então pesquisem vídeos no YouTube, obstrução intestinal. Vocês vão ficar sabendo tudo o que está acontecendo comigo, o porquê que isso acontece, tá? O que você pode fazer para evitar acontecer esse susto com vocês também.
tá? Porque foi um susto para mim. Por mais que eu cuide da saúde, por mais que eu me cuide e tudo mais, aconteceu comigo. Então não foi culpa minha, foi culpa do organismo, né? E culpa de falta de informação também, porque eu não sabia que poderia acontecer isso. Mas, enfim, tá tudo certo, não estou culpando nada. Tô feliz, gente. Tô feliz, tô animada. Tomei banho de gato, sabe? Tomei meu banho, passei paninho, um sabonete cheiroso, nossa, tudo. Tomei meu banho de gato, porque tá aqui também não pode tomar banho. É de chuveiro. Passei creme no cabelo, ó. Soltei. Tá, gente? Eu tô animada. Hoje é um dia bom. Hoje vai ser um dia bom. Ontem foi um dia bom. Hoje vai ser um dia bom também. Eu tô super confiante. Tô super feliz. Tô super com fé. Tô orando a todo momento. Eu quero agradecer muito vocês. Muito por tudo. Por todo esse carinho, por todo esse apoio, tá bom? Pelas visualizações que vocês estão me dando, pelos likes que vocês estão deixando para mim. Muito obrigada. Os comentários de todos os lugares que eu tô recebendo. Olha meu cabelo, gente. Tá até bonito. Sabe quantos dias que eu não lavo esse cabelo? Eu até esqueci. Eu até esqueci, gente, quanto a minha pele tá ótima. É porque, gente, a gente tem que emanar positividade, tá? É difícil. O pior, gente, eu já passei cada coisa aqui. Muitas dores, muito sofrimento, muito esforço, muitas dores. Já tô tendo que me virar muito aqui, porque não tem pessoas que traduzam aqui o tempo todo para mim. Então eu tenho que me virar. Oi, prima! Eu tenho que me virar, né? Um pouco de japonês que eu sei. E é tudo no Google Tradutor, graças a Deus. Eles já estão até acostumados aqui na cidade, porque aqui é muito cidade que tem mais tem brasileiro. Então eles têm tudo. Às vezes tem coisas escritas em português, mas na maioria das vezes tem que me virar. Então, tô feliz, gente, hoje. Certeza que a gente vai ter boas notícias. Eu volto aqui para falar para vocês qual foi o resultado. Tá? Essa noite eu dormi bem melhor. Menos dores. Minha barriga tá menos inchada. Fiz cocô. Estou com menos dor durante o dia. Agora pra mim tá aqui morrendo de dor, né? Tudo bem que acabaram me dar um pouco de remédio, mas tem vezes que mesmo com remédio eu fico com muita dor na barriga, muita dor. E hoje eu estou bem melhor. Eu tô falando aqui com vocês, tô com dor, minha barriga tá inchada, parecendo que eu tô grávida. Mas vai dar tudo certo, isso mesmo, Sheila. Já deu tudo certo, Marília. Muito obrigada. Graças a Deus mesmo. Porque é só Deus, gente, que deixa a gente aqui. É só Deus. Se a gente não tem Deus, a gente não é nada. Né? Muito obrigada, gente. Vamos ter várias notícias boas daqui pra frente. Mesmo se eu precisar dessa cirurgia. Vai ser ótimo, eles vão me abrir, vai arrumar minhas tripinhas e vai dar tudo certo, vai ser até melhor ainda. Né? Espero você fazendo vlog. Com certeza, gente, vai ter muitas coisas boas ainda no canal. Vocês viram que eu fiz o vídeo, né, falando que eu ia voltar pro canal e aconteceu isso. Né? Não foi assim por acaso. Isso é uma força. Isso é um aprendizado. Eu vejo por esse lado, entendeu? Não vejo por um lado ruim. Tá bom? Então, eu acho que é isso que vai me fortalecendo aqui, né? Deus, o tempo todo. Tá bom, gente? Eu queria mostrar. Ah, e outra, gente. Deus é bom. Creio, você vai estar curadíssima. Obrigada, Sheila.
Deus tá comigo. O Wander, gente. O Wander. Sara. Gente, o Wander. O Wander. Ele tá vindo me visitar todos os dias. Muito obrigada, Prinia. O Wander tá vindo me visitar todos os dias. E, bom, o quarto tem outras pessoas, por isso que eu fico olhando assim pra ver quem que vai entrar. O Wander tá vindo me visitar todos os dias. Tem que ficar com o braço esticado. Meu Deus, tô esquecendo. Tudo é aprendizado. Verdade, tudo é aprendizado. Então, gente, ó. O Wander tá vindo me visitar todos os dias, né? Ele tá muito, muito sentido, sabe? Mas eu tô o tempo todo tentando deixar ele calmo, sabe? Porque ele é muito amoroso, ele é muito, sabe? É a pessoa perfeita que Deus poderia colocar. Ai, ai, comi. Ai, me fecha, mas. Mulher, vem trocar meu lixinho. Você não me tenha medo. O médico me disse que causa uma prostituição. Então, que companheiro maravilhoso. Ele é muito amoroso, sabe? Então, ele tá muito sentindo. A senhorinha vai jogar meu lixo aqui de novo. Pera só um pouquinho, gente. Pera só um pouquinho, tá bom? Meu lixinho. Ai, ai, arigatou gozaimasu. Arigatou. Bom, o Ander, então, ele tá vindo todo dia me visitar, gente. Ah, alguém perguntou sobre o médico. Deus está com você, não tenha medo. O médico disse a causa da substituição. Então, Marcilane, vou te responder isso, tá? Já tô com um brilho no rosto, filha. Graças a Deus, Deus dá força pra gente. Viu, Sheila? Deus dá força pra gente. Ele que deixa a gente assim em pé. Se a gente tem Deus, a gente tem tudo. A gente tem tudo. É nisso, eu creio nisso. Entende? A gente tem fé, a gente fica de pé, a gente aguenta tudo. Isso, gente, é uma coisa assim que eu tô aprendendo muito, gente. Cada dificuldade que a gente passa, a gente aguenta, a gente é forte, a gente pede pra Deus, a gente aprende alguma coisa com isso. Do ano passado, 10 anos atrás. Ai, como é que a gente passa? Vai comer. No ano passado. Ano passado. Ninguém está livre, de verdade. É um processo de vitória, de força, de determinação, de aprendizado. 10, 12 anos atrás. Eu tive a tuberculose no Japão. Quem se lembra desse momento? Não tinha internet igual tem hoje. Eu não sabia japonês igual eu sei hoje. Eu fiquei 2 meses internada. 2 meses internada no Japão, porque eu fiquei com tuberculose. E aí, gente, a força que eu tive que ter sozinha. Meu marido não podia todo dia lá me visitar, né? Então foi um aprendizado aquele lá. Tive apêndice também, passei muito mal. Apêndice. Por isso que abriram minha barriga. Por isso que eu tô tendo essa consequência agora, né? 10 anos atrás. Aí agora apareceu essa obstrução intestinal, né?
soltei o meu cabelo. Isso aí, gente. Então, é aprendizado, gente. Eu sei que depois de tudo isso que eu tô passando, eu sou foda. Foda, sou foda. Vocês não sabem nem metade das coisas que eu passei aqui. Mais um dia eu vou fazer os vídeos falando pra vocês. Combinado? Bom, voltando à pergunta. O médico falou qual que é a causa disso aqui. Então, aqui no Japão, como eu não sei falar japonês, eu não tenho como perguntar assim, de forma fácil, né? E os japoneses também, eles não têm facilidade para explicar. Ai, arigato gozaimasu. Eles não têm facilidade para explicar pra gente que realmente a gente tem. Moyasama! Arigato gozaimasu. Eles não têm facilidade para explicar pra gente o que realmente está acontecendo. Eles explicam pra gente por cima o achismo. A medicina do Japão, gente, é boa, tem atendimento bom, tem as coisas modernas, mas muitas vezes não é tudo isso. Não é. Então, ele não falou pra mim, a médica não falou pra mim a causa que isso aconteceu. Eu me segurei no que eu vi no YouTube, entendeu? Que a obstrução intestinal acontece porque você faz algum procedimento na barriga, abre. Eu confiei no médico do Brasil, o que ele falou, entendeu? No Japão, não dá pra você, sabe, aquela secura totalmente cultural. Que, tipo, você vê que é bem deles mesmo, sabe? Tipo, eu passando mal lá no meu serviço. Eu passei mal, gente. Eu gritava. Eu gritava de dor. Eu tava jogada no chão, gritando de dor. E na minha fábrica, não tinha os japoneses dando risada. Achando que nada estava acontecendo, que não tinha ninguém passando mal. Se você vê alguém passando mal, alguém fazendo alguma coisa, você não vai lá na pessoa e vai falar assim, oh, nossa, coitada, gente, mas alguém faz alguma coisa, que demora para fazer alguma coisa, gente, vocês não estão vendo como que ela tá, sabe? Mas não, os japoneses que estavam no horário de almoço e eu passando mal, todo mundo tava o quê? Dando risada, mexendo no celular. Nada tava acontecendo. Só os brasileiros, assim, os poucos brasileiros que estavam assim em cima de mim, perguntando se eu queria água, perguntando se eu queria alguma coisa, perguntando se eu, sabe, me ajudando, os brasileiros. Os japoneses, não. É assim, gente. Aqui, ó. Meu problema é que aqui eles falam a nossa língua e no Japão eles. Tratamento tradicional de antigamente. Então, tipo, mas caralho, mano, quando tem empatia. Tipo, sabe? Então. Assim. Não falaram o motivo, mas eu vou confiar num procedimento do Brasil. E tudo que eles estão fazendo aqui, né? Esse tratamento de estar. De estar nesse tubo, de estar fazendo essa retirada do meu líquido do intestino, é tudo igual faz no Brasil. Então, eu estou confiante que o que eles estão fazendo está certo. Porque eu me baseio no Brasil, entendeu? Me baseio no tratamento, no atendimento do Brasil, entendeu? Que aí o pessoal é mais estudado, o pessoal é mais atualizado. Né, o pessoal é mais atual, estudado nas coisas. O Japão, muitas vezes, ele não tem estrutura atual para fazer as coisas médicas, entendeu? Tipo, colocar esse tubo aqui em mim, eles colocaram, gente, no seco, acordada. Eu sei que, tipo, às vezes a gente precisa estar acordada para alguns procedimentos. Mas, gente, no Brasil,
muitas vezes não precisa ser mais, não precisa ser mais assim. Eles dão anestesia, dão um pouco, né? Deixa você um pouco mais relaxado. Quando vai fazer colonoscopia também, sabe? Mano, aqui é um sofrimento, gente. Nem é só isso. Eles seguram você à força. Eu falei que eu não queria comentar sobre isso, mas acabei falando. É assim, gente, muito difícil as coisas aqui. Fora que você não tá entendendo quase nada que eles estão falando. E você tá sozinha. Você se sente sozinha. Você pode fazer nada, só gritar. Só gritar, tá? É, fazer o que precisa fazer e pronto. Foda-se qualquer outra coisa. Medo mesmo. Medo mesmo. Medo mesmo. Mas imagina, se eu tiver medo, eu não faço o que tem que ser feito. Entendeu? Então eu tenho que, ó, segurar na mão de Deus. Aguentar nas mãos de Deus isso. Foi o que eu fiz antes de ontem, quando eles colocou esse tubo em mim, tá? Então, é isso, gente. Se eu tô aqui falando com vocês, é porque eu sou forte, tá? E você, todo mundo, tem a força de Deus, tá? Quem tem Deus consegue, gente, tudo, passar por tudo. E é um momento, uma fase, um procedimento, é o que a gente tem que passar. É isso. Cada pessoa tem uma coisa que precisa passar. O meu momento é esse, né? E eu tô aqui pra falar com vocês, pra contar pra vocês, pra inspirar vocês, pra fazer vocês também refletir também, né? O quanto é importante. Tá bom? Então não se esqueçam de Deus. Não percam a fé, a esperança, o momento que todos nós precisamos ter de dificuldade, de aprendizado. Hoje eu tô aqui falando com vocês, mas eu já sofri muito lá atrás. E hoje vai ser um dia muito bom. O médico vai falar só coisa boa. O procedimento que eles vão fazer aqui, daqui a pouco, não vai doer nada. Eu não vou sofrer de novo, gente. Tenho certeza. Tenho fé em Deus. E aí amanhã eu venho aqui e conto pra vocês como que foi tudo, tá bom? Qual que foi o veredito, né? Porque aqui também, pra eles falar o resultado das coisas, demora, viu, gente? Não é assim. Rápido. Eu sei que no Brasil também demora, mas aqui eu percebo que nem é por falta de modernidades. Os exames geralmente saem rápido. Percebo que é falta, é demora de, sabe? Mas enfim, gente, tô orando por todos, tô orando por todos os pacientes que estão aqui, hein? Todos os médicos, todos os enfermeiros que ajudam as pessoas, que eu coloco em oração todo mundo, todos os funcionários do hospital, todos os meus amigos, familiares e todos vocês também nas minhas orações, tá bom? E aí eu volto aqui e venho contar mais coisas para vocês, tá bom? Então, continue aí torcendo. Muito obrigada, gente. Muito obrigada por tudo. Por todo esse carinho, tá bom? Por tudo, gente. Sheila, Sara, amém. Muito obrigada. Azama, pessoal que consegue ir nas minhas redes sociais escrever também. Muito obrigada. Tá bom? Deus abençoe muito vocês também, Elizabeth. Muito mesmo, tá bom? E a gente vai se falando. Cortar, vou desligar um pouco. Começa a raspar muito, gente, no tubo. Tubo que tá dentro de mim, tá? Preciso descansar a garganta. Gente, outra coisa que eu queria falar. Já faz 4 dias que eu não como. Não como nada.
Não bebo água nem nada. E também banho aquele de gato. Tô tomando só soro, gente. Minha cara tá como? Tá inchadinha. Tô bonita, né, ainda, né, gente? Obrigada, gente, pelos comentários aí que vocês estão escrevendo pra mim, fazendo jejum. Vai dar tudo certo, Patrícia. Arigatou. Então é isso, gente. Um beijo pra vocês. Obrigada. Nossa, mas o banho. Olha o print, gente. Um beijo.